Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o tio Diego. E no podcast de hoje, Criando os Efeitos Sonoros, os Sons Ambientes, a gente vai aprender um pouco sobre a importância dos sons ambientes na produção de filmes, de desenhos animados, de vídeos e tudo que diz respeito ao audiovisual. Então, ouça com atenção o seguinte som ambiente. A que ambiente pertence o som que ouvimos agora? Acertou se você disse cidade. Vamos ouvir mais uma vez? E esse som aqui? De que ambiente será que vem? É isso mesmo, vem da praia. E você consegue me dizer que animal faz esse som aqui? Isso mesmo, é um leão. Viu como podemos descobrir e imaginar muita coisa através dos sons ambientes que ouvimos? Até mais, pessoal!